Janeiro, no Engenhão, e hoje vamos a campo com o time praticamente todo reserva, né? O Dorival tá optando por poupar o time assim no Brasileirão, mas teremos o time titular em campo. Santos e Gabi já começando a partida, jogo 6 da tarde, no domingo. Vamos nessa, porque olha, o jogo de hoje é crucial a gente vencer, pra gente colar mais ainda lá na briga por esse campeonato brasileirão. Então vamos com tudo, vamos entrar com raça, vamos pela vitória, vai pra cima deles, meu amor. Thank you.
Flamengo 1-0, gol do Vidal. O time melhorou muito no segundo tempo. Diego melhorou demais depois do intervalo. Dorival mexeu no time, a entrada do Everton Ribeiro foi assim, fundamental. A gente tava precisando, né, dessa criação ali no meio de campo. Gol saiu, gol do Vidal. E, cara, essa vitória do Flamengo é gigante, porque, cara, a gente precisa pontuar. A gente precisa fazer todos os pontos possíveis para encostar lá na briga pelo Campeonato Brasileiro. A gente sabe que esse time tem potencial, então vamos em busca. A gente tá aí disputando três campeonatos, Copa do Brasil, Libertadores, mata-mata, né? E o Brasileirão, a gente tá aí, tá vivo na briga. Vamos nessa vitória importantíssima hoje. Continue assim, vai pra cima deles mesmo.